Eu sou a Ray. Hello, galerinha! Eu sou a Maria Alice do Xícara Quente. Oi, gente, aqui é a Dessa, eu sou do Louca dos Livros. E esse é o De Livro em Livro. Seu nome é Cade e você vive em um planeta chamado Querenza. É um planeta frio, um planeta pequeno para uma pessoa com sons tão grandes quanto os seus. Você é nova, mas você é super inteligente, apesar de constantemente subestimada. E você acabou de terminar com seu namorado, que no seu ponto de vista foi um idiota. E como se não bastasse, o seu planeta é atacado por uma empresa chamada Baytech. E toda a população está sendo dizimada. E você pensou que a pior coisa que poderia acontecer hoje com você era terminar com o Ezra, hein? Que dia! Situação 2. Você também pode se chamar Ezra. Sua namorada acabou de lhe dar um pé na bunda e você está extremamente irritado e está tendo um péssimo dia quando de repente naves aparecem do nada, começam a explodir tudo e todos e você está tentando escapar da escola com vida. E na sua fuga desesperada lá no meio de todos aqueles destroços e das pessoas gritando, com quem você esbarra? Nada mais, nada menos que com a sua namorada irada que acabou de lhe dar o pé na bunda. E ela é a única carona possível que, quem sabe, pode salvar a sua vida. E aí? O que você faz? Pede carona ou tenta a sorte sozinho? Que dia! Questão 3. Em meio ao ataque da empresa Baytech dizimando Querenza, três naves da organização UTA chegam para tentar ajudar a população e tentar deter esse ataque. São as naves Hyperia, Copernicus e Alexandra. Esse confronto é muito intenso e eles estão todos chocados porque uma empresa começa a atacar a UTA, uma organização como a UTA. Mesmo com toda essa bagunça, eles conseguem salvar grande parte da população nessas naves e fugir desesperadamente pelo espaço. Só que com as naves avariadas no confronto, a população toda machucada, precisando de assistência médica, o ponto de fuga a meses de distância pelo espaço, o que fazer? E quantas naves da UTA fogem com os civis resgatados de Querenza? Naves inimigas da Baytech seguem. Eles querem terminar com o trabalho que eles começaram. Eles não podem deixar sobreviventes. Não podem deixar que as pessoas descubram o que eles acabaram de fazer em Querenza. Afinal, aquele era um planeta pequeno, isolado dos outros. Eles faziam extrações ilegais de minérios. Ninguém se importava muito com eles. Porém, uma notícia dessas vazando para o público é desastroso. Então eles perseguem as naves do governo a fim de explodir todas as evidências do que eles acabaram de fazer. Situação 5. Você, Kate, se vê separada da sua mãe e desesperada em busca de informações. E aí, em meio à necessidade e à quantidade de civis a bordo, cada um recebe uma função. Eles precisam de ajuda para se livrar das naves Baytech que estão os seguindo, mas eles também não estão falando tudo o que eles sabem. Você fica na sua, se fazendo meio de inútil, porque você também nunca foi muito de ficar esperando pacientemente por respostas no escuro, né? Então, você usa toda a sua inteligência e o dom da informática que você tem para hackear o sistema da nave em que você está, a Hypatia, para tentar descobrir o que está acontecendo, né? Você acredita que as informações têm que ser livres e que todo mundo tem o direito de saber em que situação se encontram? Governo ou não, quem são eles para omitirem isso de você? Questão 6. Você, Ezra, se vê em uma dessas naves, a nave principal militar Alexander. Em meio à necessidade, eles já estão transformando civis em militares, o mais rápido possível. Eles ensinam você a pilotar naves, a viver de forma militar, as suas regras, e é assim que você faz. Você tinha apenas 17 anos, teve que se adaptar super rápido. Mas você quer ser útil, você quer ajudar, você quer seguir as regras. Mas a vida, né, gente? A vida nos coloca em situações que a coisa não é tão fácil assim. Então você começa a se ver em situações absurdas em que a moralidade e o dever começam a ser armas apontadas para sua cabeça. Todo mundo sabe que tá chegando o momento de enfrentar a nave principal da Baytech mais uma vez, a Lincoln. E os nervos estão à flor da pele. Como se a situação já não tivesse complicado o suficiente. Se descobre uma doença a bordo. E também que a inteligência artificial, que ajuda a comandar toda a nave do governo, a nave Alexander, que é responsável por proteger todas as outras naves da frota, sendo elas Copernicus e Hyperia, está avariada em um nível que se torna um tanto perigoso. Coisas estão desmoronando rápido demais. Situação 8. Você, Cade, hackeando o sistema por respostas, encontrando muitas delas,
tentando tomar o seu destino da mão dos outros para que você mesma possa montá-lo. Você, Ezra, lutando para sobreviver, lutando pelas suas convicções e se arriscando, porque você faria tudo pelas pessoas que você ama. Surtando a cada página, porque ninguém está a salvo, porque nada é garantido, porque todas as curvas parecem dar em becos sem saída. E no final de tudo, vocês precisam ler esse livro. Fica a dica por aqui. Também saíram vídeos no canal da Dessa e no canal da Maria, Louca dos Livros e o Xícara Quente, respectivamente 9 motivos para ler Illuminae e 9 curiosidades sobre Illuminae. Não se esqueça de se inscreverem no canal delas também, todos os links estão aqui no box de descrição. E eu vejo vocês por lá. Muito feliz de participar em mais um Buddy Read de sucesso com a Ray e de estar novamente aqui no De Livro em Livro. Muito obrigada, Ray, pela sua amizade. Amei muito participar contigo e com a Dessa desse projeto. Ainda mais porque tu e a Dessa foram ótimas parceiras de Buddy Read. Quando eu não tava entendendo nada, vocês me explicavam pacientemente. Maria, essa nave aqui. Maria, isso aqui. Que eu nunca sabia o que estava acontecendo. Fica a dica então para quando vocês forem fazer os seus próprios Buddy Reads, para vocês ajudar os coleguinhas que se sentem perdidos na leitura. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que vocês também gostem dos outros vídeos nos nossos canais, do meu e da Maria. E eu quero agradecer então a todos que assistiram e agradecer do fundo do coração a Maria e a Ray por terem participado dessa leitura e desses vídeos especiais comigo. Beijos e até a próxima.